Olá pessoas, eu sou o Marcelo Vital e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Planeta Vital. E hoje irei contar mais uma história completa do universo Marvel para vocês. Capitão América e Wolverine, um monstro chamado Tess. A história corresponde à edição anual do ano de 1986 da revista Capitão América Volume 1. Possui o argumento de Mark Greenwald, desenhos de Mike Zeck e arte final de John Byrne. Tá gostando? Então vamos girar com a história. Em busca de um pouco de tranquilidade, o mutante Logan, mais conhecido como Wolverine, vai até o Richards Bar relaxar um pouco. Enquanto ele aprecia sua bebida, um bando de embriagados estão causando um verdadeiro alvoroço. Depois de toda aquela algazarra, apenas um homem fica de pé resmungando. Seu nome é Bob Frank. E a única razão da briga ter acontecido foi porque o sujeito é mutante e os outros não queriam ele por ali. Ao sair, Logan, que estava entediado, decide ir atrás dele furtivamente. Pois além do indivíduo ser mutante, o nome Bob Frank lhe soou familiar. Mas não antes de vestir seu uniforme de Wolverine. Let's go, Bob! Durante esse tempo, Bob Frank fica falando sozinho e seu vocabulário se mostra infantil e limitado. E finalmente Wolverine se lembra da familiaridade de seu nome. Robert Frank era um combatente do crime chamado Weezer e foi morto anos atrás. Mas antes de morrer, teve um filho mutante com problemas mentais e se pergunta se aquele sujeito pode ser esse filho. Sendo que o perde de vista em um momento de distração e começa a ouvir uns barulhos parecendo ser uma luta e corre em direção aos ruídos. Ao chegar, se depara com um enorme robô dando uma sova em Bob Frank. Sem pensar duas vezes, ele põe as garras para fora e vai para cima do autômato, mas acaba se dando mal tomando uma rajada e sendo arremessado para longe dali. Enquanto o mutante voa sem destino, o humanoide continua surrando Bob Frank sem piedade. Mas Wolverine, com seu poder de cura, retorna cheio de raiva atacando com tudo. Mas curiosamente, o robô não faz qualquer movimento para resistir aos ataques e ativa os jatos em seus pés para sair dali sem dar qualquer importância para o herói. E apesar de todo o seu esforço para impedir a partida da máquina, suas garras não resistem à vibração e acabam se soltando. Depois de cair, o mutante que ficou observando o robô percebe outra coisa se aproximando e com sua audição apurada ele consegue ouvir ao menos uma palavra: Tess. Em seguida ele volta sua atenção para Bob Frank e percebe que ele está muito mal. Enquanto isso, Capitão América examina um desmoronamento que havia acontecido em um estacionamento recentemente em uma pequena cidade, sendo que dois homens já haviam descido e não deram sinal de vida. E com a permissão das autoridades, ele desce no buraco. Ao examinar o local, ele começa a suspeitar que pode ser um antigo abrigo de guerra e acha uma porta de aço. Ao abri-la, ele avista os homens inconscientes e sente cheiro de gás fogênico. Então ele coloca seu escudo na porta por precaução e avança para pegar os homens. Naquele momento, o gás fogênico é liberado, mas como seu escudo impediu a porta de fechar, ele consegue resgatar os homens. Mas como o herói ficou intrigado com o que viu lá embaixo, solicita uma máscara de gás e volta para explorar o lugar. Ao retornar, ele entra naquela mesma porta
e continua avançando, mas acaba caindo em outra armadilha e cai em um lugar escuro e desconhecido. Mas seu escudo salva novamente. Depois disso, nosso herói espertamente apoia os pés na parede e dá um impulso. E com suas habilidades acrobáticas, consegue sair da piscina de espinhos. Depois ele acha mais uma porta e percebe vários furos na parede. Então ele já deduz o tipo de armadilha que tem naquela parte e corre em direção à parede, que provavelmente será disparado os tiros, mas não consegue chegar a tempo. Mas felizmente seu escudo o salva pela terceira vez. Pouco tempo depois, ele atravessa mais uma porta e encontra uma caldeira. E pelas marcas de poeira, ele conclui que alguém esteve no local recentemente. E pelo tamanho das pegadas, suspeita de que pode ser um robô. Então ele sai do buraco e diz que o local é uma fortaleza que foi construída para guardar algo que não está mais lá. Então o senhor se aproxima e comenta que aquele lugar era de uma casa de um homem chamado Truman, que trabalhava para o governo, e que foi demolido há cerca de 10 anos. Rapidamente, nosso herói pega sua moto e aconselha as pessoas dali a fecharem o buraco quanto antes. Enquanto isso, na estrada do município de Westchester, um caminhão perde totalmente sua funcionalidade, aparentemente sem qualquer motivo. E quando o motorista olha o retrovisor, percebe que a caçamba está aberta e vai verificar o que aconteceu. Ao ver um estranho numa roupa exótica, atira sem pensar duas vezes. Mas os tiros são inúteis, e o sujeito, que se identifica como obstrutor, diz que irá acompanhá-lo até seu destino, e o arrasta até o volante dizendo que irá retirar a interferência que ele ativou para parar o caminhão, enquanto o robô, que é controlado por ele, retira todas as cargas da caçamba para em seguida conseguir entrar. Em outra parte de Westchester, Wolverine entra em um hospital com Bob Frank, que é rapidamente levado para ser atendido. E como sabia que não poderia fazer mais nada por ele, decide sair para procurar o misterioso robô. Durante a busca, ele encontra as mesmas caixas que foram arremessadas pelo robô da caçamba do caminhão, e quando vai analisar, descobre que são da empresa Adamético, que é a principal indústria de adamantium. Em outra parte da mesma cidade, Capitão América entra em seu furgão e pega o telefone para ligar para seus contatos do FBI e perguntar sobre Truman. Mais tarde, durante a madrugada, na empresa Adamético, o caminhão que foi sequestrado chega e consegue passar pela segurança facilmente com o motorista no volante. Ao entrar, o obstrutor joga um gás no carreteiro para ele dormir e invade a fábrica junto com o robô. Então ele mata alguns funcionários e deixa dois vivos para executar uma operação. E de acordo com as ordens do vilão, eles revestem o robô de adamantium para que o mesmo se torne invencível. Sendo que esse processo leva horas, e durante esse tempo o caminhoneiro acorda e usa o rádio para alertar as pessoas da fábrica sobre o perigo. E com a troca de comunicação, a notícia chega até um dos homens que estavam com o Capitão América na exploração do buraco, e o mesmo chama o herói, que parte imediatamente até a fábrica. Voltando ao local uma hora depois, o processo de revestimento de adamante no robô termina o deixando muito mais forte do que antes, e Capitão América chega. Coincidentemente, Wolverine também aparece no local, mas como não queria perder tempo, acabou entrando de uma forma que acionou o alarme. E como já era esperado, o Bandeiroso vai conferir. E quando ele avista Wolverine, acaba falando com ele de uma forma hostil, e como o mutante não gosta do seu tom, também responde de forma malcriada e ataca em seguida. Enquanto os heróis se degladiam, o robô gigante aparece quebrando tudo
e atacando todos. Sendo que o obstrutor começa a se preocupar quando vê os dois heróis. E em seguida, alguns seguranças da fábrica aparecem, deixando o obstrutor ainda mais preocupado. Com isso, o Capitão América consegue impedir o robô de atacar os seguranças, enquanto Wolverine vai para cima do obstrutor. Mas o vilão rapidamente percebe que não vai conseguir dar conta dos dois e vai embora junto com o robô, fazendo o mutante cair. Em seguida, Capitão América se aproxima de Wolverine, pede desculpas pelo jeito que o tratou e faz a proposta de trabalharem juntos para resolverem aquela nova ameaça. E ele aceita. Depois das explicações, eles marcam de se encontrar no dia seguinte no Richards Bar. Algumas horas depois, em um centro para crianças portadoras de necessidades especiais, vemos um senhor chamado Richard Rensselaer visitando seu filho, que é portador de psicose nuclear. Um transtorno que causa um afastamento da realidade devido ao medo de que o mundo pode acabar a qualquer momento por destruição nuclear. E como o próprio Richard foi uma das pessoas que respondeu às perguntas do seu filho sobre bomba atômica, o mesmo acabou se sentindo responsável pelo problema do filho. Enquanto isso, na biblioteca do Congresso em Washington, Steve Rogers, que é o Capitão América, pesquisa sobre Truman, que é o nome do dono do lugar onde saiu o robô, e descobre que ele era um cientista do governo durante a Segunda Guerra Mundial. Depois de algumas horas procurando o microfilme certo, ele fica sabendo que o presidente Roosevelt teve um encontro secreto com altas patentes do Ministério de Defesa pouco tempo depois de iniciarem o projeto do super soldado que transformou Steve no Capitão América. E nessa reunião, o professor Truman argumentou que depois da guerra, os supersoldados poderiam abusar do poder de suas forças e se tornarem uma raça superior que Hitler tanto glorificava se assim desejassem. E a única solução para impedir esse possível acontecimento seria um dispositivo de segurança capaz de neutralizar os supersoldados. Tal dispositivo foi chamado de Robotes e Roosevelt concordou com o projeto. Contudo, após a criação do primeiro supersoldado, que foi Steve Rogers, o projeto não teve prosseguimento após o único homem que sabia a fórmula ser assassinado. Então, como Steve Rogers era o único supersoldado na guerra, o projeto TES não teve mais utilidade. Mas Truman não se conformou com aquilo e continuou o projeto por conta própria em sua casa. Enquanto isso, na mansão dos X-Men, Wolverine pesquisa os arquivos do computador Cérebro e, por puro instinto, resolve procurar especificamente os dados relacionados a mutantes que possuem habilidades de controlar máquinas. E não demora muito até achar Richard Rensselaer. E de acordo com as informações, Richard foi um agente da SHIELD que se aposentou. Ou seja, enquanto o Capitão América descobriu sobre o Robotes, Wolverine conseguiu informações sobre o obstrutor. No dia seguinte, no estado de Nebraska, vemos o próprio Richard em um posto de gasolina abastecendo seu caminhão e pede para o frentista limpar seus vidros. E o mesmo ao fazer, fica impressionado ao ver o robô dentro do veículo. E assim que o Richard vai embora, o frentista imediatamente transmite uma mensagem de alerta sobre o robô e fornece os dados do caminhão. Mais tarde, Richard Rensselaer, com seu uniforme de obstrutor, invade o centro de energia nuclear junto com o robô Tess. E com seus poderes de controlar máquinas, consegue inutilizar os alarmes infravermelhos. Mas após chegar a um determinado ponto no local, o obstrutor ordena a Tessa chamar a atenção quebrando tudo. Com o barulho, os seguranças chegam e Tessa começa a lutar com eles enquanto o obstrutor procura a sala de controle. Poucos minutos depois, os atuais parceiros aparecem e Wolverine já vai com tudo para cima do robô. Capitão América lança seu escudo, mas infelizmente não causa o menor dano. Enquanto tomam o maior sufoco, eles montam várias estratégias para derrubar a máquina. Até que finalmente conseguem derrubar o gigante.
Então Wolverine aproveita a oportunidade para tentar penetrar suas garras em um possível ponto fraco da máquina. Mas como a carcaça é muito resistente, ele pede para o capitão ajudar a penetrar sem se importar com a dor. E finalmente consegue arrancar a cabeça do robô inutilizando suas funções por completo. Enquanto Wolverine se recupera dos ferimentos, os outros funcionários aparecem para agradecer e também dizer que está acontecendo uma emergência na sala de controle. Então eles partem para lá e dão de cara com o obstrutor que diz que com o seu poder de controlar máquinas irá lançar todo o arsenal nuclear do país para o mar e com isso tudo ficará inutilizado. Contudo, em um momento de descuido, ele dá as costas para os heróis e Capitão América lança seu escudo para derrubá-lo, o fazendo cair. Como Capitão América estava longe, pede para Wolverine o pegar para salvá-lo da queda. Mas o mutante não tinha a menor intenção de deixá-lo viver, e se prepara para enfiar suas garras sem piedade. Mas acaba pensando melhor e o deixa se esborrachar no chão ao invés de matá-lo. E diz na maior cara de pau que errou. Com a perda de consciência do vilão, os técnicos conseguem retomar o controle das defesas americanas e tudo volta ao normal. Porém, Capitão América, que é super correto, não gostou da atitude de Wolverine por deixar o obstrutor cair no chão e diz para ele rezar para que os X-Men nunca se cansem desse jeito desagradável dele, pois nenhum outro grupo irá aceitá-lo. Wolverine, que não se importa nem um pouco com a opinião alheia, diz que o obstrutor teve sorte por não ter morrido na queda, pois ele mesmo poderia matá-lo, e vai embora deixando o bandeiroso falando sozinho. No dia seguinte, Logan vai até o hospital fazer uma visita, e naquele momento Bob Frank acorda perguntando quem ele é. Logan diz que é apenas o homem que o encontrou e o levou para lá, e Bob Frank agradece. Bom, meus amigos, esse foi mais um vídeo de história completa para vocês. Se você gostou desse vídeo, deixe um like e um comentário. E se ainda não for inscrito, por favor, se inscreva para ficar por dentro de tudo e se tornar um habitante do planeta Vital. E se possível, compartilhe esse vídeo com seus amigos. Muito obrigado por assistir esse vídeo até o final e até o próximo.